ontem, que foi dia 27 de dezembro de 2020, eu fiz a minha primeira queima de fogueira, tá? Eu pesquisei muito, eu estudei muito e foi fantástica. É claro que as peças estouraram, né? Nem todas, mas as que estavam mais perto do fogo estouraram. Isso faz parte do aprendizado, nunca tinha feito antes. Acho que tenho certeza que da próxima eu já vou adaptar alguns pontos para tentar fazer ela melhor. Mas, dezembro, com esse climinha nevoado, olhei no clima-tempo, não havia previsão de chuva, e o que acontece? Chove! Então é o seguinte, quando vocês forem fazer isso, eu sugiro que ou faça numa época de seca, né? Que daí você sofre bastante com calor, ou vocês façam uma cobertura. Não faça essa cobertura baixa, não faça ela com material plástico. Nem lona plástica, nem telha plástica. Faça com coisa forte. Inclusive a madeira, o madeiramento tem uma técnica para você tentar segurar o calor e não deixar queimar, e qualquer hora a gente conversa sobre isso. Mas vamos ver algumas, a fogueira, né? Eu já limpei as peças boas que estão lá, depois eu mostro para vocês e faço uma análise do resultado, que eu achei muito bom, né? Não é um tipo de queima que eu vou ficar fazendo frequentemente, por quê? Porque ela tem mais riscos, você precisa de muito mais lenha do que num outro forno que vai ser o próximo passo que a gente vai conversar, né, o próximo curso, e você perde muita energia por causa da madeira, a energia está indo para tudo quanto é lugar, e tem riscos, né, como esse negócio da chuva, tá bom? Eu vou mostrar um pouquinho o desastre antes, depois eu mostro as coisas boas, tá bom? Oi, outra vez, tudo bem? Escuta, eu tô aqui na mesa com as peças que foram queimadas na fogueira e que deram um bom resultado, né? Mais tarde vocês vão ver, não sei se mais já viram ou vão ver o que não deu certo, né? Mas isso daí é uma outra história, tá na outra parte do vídeo. O que eu queria mostrar para vocês, olha, isso aqui foi queimado numa fogueira, então eu fiz à mão a peça, modelei a mão, fiz o acabamento, né? Aqui embaixo, por exemplo, não sei se dá para ver muito bem, deixa eu ver, vai dar, eu peguei um ralador e raspei a peça para deixar ela mais uniforme e fininha. As peças ficaram bem finas, o que é um problema na queima de fogueira, eu já vou explicar. Mas olha que maravilhoso que teve. Então assim, ó, voltando um pouquinho, tem os riscados, né, que é tradicional da cerâmica de cunha, normalmente é feito com sabugo, já mostrei isso antes, mas olha que maravilha os efeitos da queima, da fumaça, né, nessa peça, que foi brunida, inclusive aqui embaixo, né? Isso daí é muito especial. Então essa aqui é uma peça que eu gostei demais. Ela não é uma peça de alta temperatura. Estão ouvindo? Deixa eu pegar essa outra tigelinha aqui de limpeza, ó. Ela não tem eco, a gente diz, né? Você bate, ela é bem, parece mais metálico. Aqui tem uma outra pecinha. Isso aqui não teve tanto efeito, né? Mas também ela tem, ó, essa aqui já tem mais brilho. Eu já lavei as peças. Depois de lavado, você pode inclusive, se não for usar para, se for usar para utilitário, pode também passar cera de abelha, né? Você passa cera de abelha que ela vai dar um brilho maior ainda. Não sei se dá para ver aqui, tem um pouquinho de brilho. Deixa eu ver essa outra aqui. Essa outra eu vou deixar aqui de lado. Essa aqui também saiu muito especial. Olha, aqui o que eu fiz foi que aqui tem uma parte, eu comecei uma parte, daqui para cá é a extensão da parte. A gente abre ela, abre com o dedão, fui abrindo, coloquei dentro do molde essa parte, e essa parte aqui é a cobrinha que eu aumentei. Ela também está muito fina, então fino bem adequado, bem gostoso, bem legal. E o que aconteceu? Daí você pega a argila, deixa eu ver se dá para ver melhor, argila vermelha, um barro aqui de cunha,
E depois eu pego e passo o engobe. Eu já expliquei anteriormente, mas está lá no curso como é que você passa o engobe. Daí eu peguei, fiz o riscado, passei o sabugo de milho, né? Então tem toda uma textura, tem uma qualidade da textura, dos riscos, né? Das camadas que você vai construindo para construir uma peça de cerâmica, no caso, né? E daí tem o efeito do fogo, da queima, né? Que é devido, como algumas pessoas dizem, aos deuses da queima. Olha aqui. Eu passei o ralador também, né? O ralador de queijo para ele pegar, ficar mais retinho, mais fino. Mas é uma coisa muito, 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 muito bacana. Tons de cinza e preto, onde pega muita fumaça, brilho. E isso que é importante, eu acho, para você fazer uma cerâmica autêntica, uma cerâmica que fala a linguagem da cerâmica. Não é uma linguagem de designer, não é uma linguagem de indústria, tudo produzido industrialmente, que eu não sou contra, mas você tem que aprender a caminhar conforme, entender, a hora que você entende o que é a cerâmica, daí você pode pegar e usar o processo industrial. Por quê? Porque ali você está sendo genuíno e íntegro ao que você está fazendo, né? Ao que você se propõe a fazer. Enfim, né? Eu achei que ficou muito bacana. Eu acho mais bacana ainda, se bem que essas peças aqui, elas são... Eu já vou mostrar uma coisa. Olha aqui, olha. Então, aqui eu fiz uma coisa que é uma textura de peneira. Peneira de taquara. Eu abri a placa, cortei o tamanho que eu queria, arredondado, e coloquei numa peneira de taquara e deu essa textura, daí o engobe, daí esse efeito da queima. Olha que bacana que ficou. Ela está muito queimada e muito baixa também. Isso aqui é muito delicado, né? Olha que lindo que é isso daqui. Né? Muito bacana. E eu, né? Não é fácil de fazer isso, mas eu acho que, né? Dá para você ir testando e aprendendo. A outra aqui que também tá, essa aqui já é quadrada, bastante riscado, né? Aqui, ó, o efeito da taquara, da peneirinha de taquara, depois o engobe brunido. Essa aqui que ficou ainda mais interessante, ficou com umas pintas, parece uma pantera. Olha o outro trabalho aqui. O outro trabalho. Isso aqui a gente não consegue controlar, viu? A gente pode tentar aprender e tentar esperar que saia, mas daí não acontece. Essas peças, assim, ó, por causa da finura delas, tem, deixa eu ver, 3 milímetros. Por causa da finura delas, eu até acho que saíram bastante. Fiz umas xícaras que eu estou desenvolvendo. Olha, tem um botão aqui dentro, né? Tem outra xícara aqui, essa xícara tem um botão do lado de fora. E essa xícara aqui, você tem um botão onde você aperta. Tá vendo esse metalizado aqui? Isso aqui é muito interessante, né? Muito importante. Tem uma peça aqui de uma amiga minha que ele pegou e ficou bem metalizado por dentro. Tá? Só que como eu falei para vocês, ó, olha que bacana. Essas peças. Vamos lá, terceira tentativa de terminar esse vídeo. Na primeira eu peguei e comecei a falar as coisas que não deu certo. Na segunda eu fiquei tossindo, então corta! Vamos começar outra vez. Como vocês viram, isso daqui já é um outro dia, só para terminar aquele vídeo lá que acabou a bateria, então não deu para terminar o pensamento, então vamos acabar agora, né? Tava mostrando essa peça aqui, né? Essa peça aqui. Mais uma vez eu vou falar que a gente consegue fazer essas coisas e tem uns efeitos muito especiais aqui que, ó, o metalizado, né? E ela é uma peça de uma amiga minha, eu peguei, fiz duas peças, fiz duas queimas, uma não saiu da fogueira, né? Quebrou antes, quebrou por duas coisas, ou pela temperatura muito alta, porque caiu um pedaço de lenha em cima e quebrou. Isso acontece, precisa praticar muito para conseguir ter um sucesso muito bom. As paneleiras, todas as paneleiras, elas aprenderam a fazer essas coisas desse jeito, né? E ela saiu ótima, ótima essa peça. Só que eu fui lavar
e quebrei ela, né? Tô devendo mais peças aí para New Wanda, né? Para vocês verem como é que são as coisas. Então aqui tem esse trabalho, só para a outra peça aqui, ó. Essa peça estava em cima da mesa, eu chacoalhei a mesa, ó, como chacoalha, ó. Chacoalhou a mesa, ela puf, caiu e quebrou. Essas daqui são queima de biscoito, não são queimas muito fortes. Aliás, não é forte nem um pouco, né? Então não fica querendo fazer umas coisas para ficar comendo em casa, porque assim, em uma semana vai estar tudo quebrado. E não adianta tomar cuidado. Não adianta ficar estressada, etc. E tal. Então faz isso porque é uma brincadeira. Dá pra gente queimar muito mais alto do que eu queimei aqui, mas estava chovendo, como eu já expliquei, e eu tive que parar a queima. Mas isso é questão do clima, né? Da época do ano, etc. E tal. Não dá pra gente fazer nada. Eu achei linda essa peça. Nossa Senhora. Muito metalizado desse lado. E ela branca, com umas manchas aqui, né? Eu acredito que essa aqui tenha ficado assim, deitada. Então ela não, a parte branca, clara, ela não pegou fogo, não pegou fumaça. Mas dá pra gente pegar, ó, outra peça linda aqui. Você pegar e passar a cera. Se for alguma coisa, por exemplo, isso aqui, eu não tenho problema nenhum de tomar chá, por exemplo, chá, ou tomar a água, etc e tal. Se você for colocar alguma coisa quente, então esquece que eu vou falar. Se você for tomar água, você pode pegar e passar a cera natural de abelhas, né? Desde que você não seja alérgico a alguma coisa de abelhas. Então você passa a cera de abelhas e vai ficar um pouco mais impermeabilizado e vai ficar mais brilhante, daí você tem uma resistência maior. Por que eu estou falando isso? Porque se você for usar isso aqui para beber água, para comer, isso daqui vai juntar sujeira, vai juntar umidade. Por exemplo, se você for lavar, você tem que deixar isso daqui, por exemplo, em cima do fogão a lenha. Deixa em cima do fogão para ficar secando. Por quê? Porque ela vai pegar e começar a embolorar lá dentro. Você pensa que não tem nada, não tem problema nenhum, embolora. Você vai usar para beber água, vai dar um problemaço, né? Nosso cachorro. Mas enfim, isso é só para fazer acabar e encerrar esse assunto. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe um joinha aí pra gente. E compartilhe, se inscreva. E logo, logo a gente vai ter aulas aí na plataforma. Então eu espero que vocês se inscrevam e que continuem gostando, tá bom? Abração, até a próxima. Primeiro vídeo do ano, hein? 2021. Isso vai pra frente. Tchau.